Aqui fala o Matheus do canal Per Gameplays. Então galera, estamos sendo com mais um vídeo da nossa série aí de motovlog, beleza? Hoje estamos aqui de XJ aqui emprestado de um colega nosso aqui. Nós estamos saindo aqui da casa dele e vamos lá pra casa hoje, que nós vamos encerrar o vídeo lá, beleza? Então vamos lá. O mod do braço mexendo vai estar aí na descrição. E antes que eu me esqueça, se inscreve no canal Casal Canalha, no Job da 600, no Ciro da Bros, no Fujão da 150, no Luquinha do Grau, no do Henrique. Se inscreve no canal da galera que vai estar aí embaixo, beleza? Quem grava vlog, quem grava gameplays, quem grava motovlog, vai estar tudo aí embaixo, beleza? O link da moto também vai estar aí na descrição. Eu baixei através do Braz. A moto vai estar aí na descrição também, o canal do Braz. Beleza? Vou fazer um gato aqui, galera. XJ tá da hora, hein, galera? Essa XJ aqui. Ixi, ó, as polícias. Dá uma olhada aí, bicho, ó. Vamos lá. O vídeo é só pequeno, só pra rolete XJ aqui, só que vocês pediram lá. A galera pediu lá no Facebook lá. Vocês fazem um rolete XJ lá. Aí eu mandei até ele escrever no comentário da Hornet, não sei se eles. Mas estou trazendo um videozinho da XJ aí. Se você gostou, já vai deixando seu like aí. XJ tá da hora. Vamos lá. Vou entrar lá atrás lá. Então vou entrar aqui mesmo. Vamos dar grau, galera, até lá, hein. Guardar ela aqui dentro, XJ. Tem uma miota aí também, galera. Depois eu vou estar trazendo um vídeo com a miota aí pra vocês. Dá só um corte aqui só pra finalizar o vídeo. Então galera, não esqueça de deixar seu like aí, inscrever, compartilhar o vídeo aí com a galera, beleza? Obrigado aí pelos 500 inscritos aí, rumo agora a 600 e se Deus quiser a 1000. Então, esse foi o vídeo de hoje aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí, inscreve no canal que vai ajudar muito nós, beleza? Falou, valeu!